Olá, muito bom dia. Pontualmente 11 horas, a gente começa o primeiro Impacto Interior desta segundona com imagens do temporal que caiu ontem na região de Presidente Prudente. Esse vídeo mostra, inclusive, a tentativa de participantes de uma festa no Clube dos Bancários de segurar as tendas, né, os toldos. Você vê aí que a imagem mostra o vento forte levando a água que cai, chuva intensa em Presidente Prudente e também na região, em Santa Mercedes e Monte Castelo também houve estragos. Daqui a pouquinho a gente vai trazer todos os detalhes para vocês que estão acompanhando a gente. A partir de agora, eu dou aquele bom dia, muito agradável, muito obrigado, que você tenha um ótimo dia com muitas bênçãos de Deus. Estamos chegando nessa segunda-feira, dia 29 de janeiro, e você sabe, o nosso compromisso é com a informação. A notícia chega primeiro aqui no SBT Interior. Vem, vem, vem junto com Sandro Pires, o homem da ripada tá junto com você. E a notícia em primeira mão, o que a concorrência vai dar depois, a gente antecipa para vocês. A gente começa falando sobre o trabalho da DIG de Votuporanga, que prendeu ontem à noite mais um suspeito pela morte da família de Olímpia. Nós vamos agora falar com a nossa repórter Joyce Cremonese, porque nós estamos acompanhando esse caso desde o início, trazendo todas as informações sobre o andamento da investigação. A Joyce está lá em Votuporanga e tem mais detalhes para a gente. Bom dia, Joyce. Bom dia, Sandro. Ótimo dia para todo mundo que está acompanhando a gente no Primeiro Impacto. É isso mesmo. Mais um suspeito, né, desse triplo homicídio que chocou aí toda a nossa região e o país, né? Segundo as informações do delegado Thiago Madlum, que está à frente dessa investigação, eles estavam, então, né, em busca aí de mais suspeitos que teriam envolvimento nesse crime. Um primeiro suspeito foi preso, né, alguns dias atrás, e foi ele quem teria denunciado essa segunda da pessoa que acabou sendo presa ontem à noite na cidade de Pedranópolis, né? Essa pessoa é natural aqui de Votuporanga, mas está morando nessa cidade aí de Pedranópolis já há algum tempo, e eles descobriram, né, que este homem, ele estava numa residência na cidade e que teria, né, ido então para uma propriedade rural, já ali suspeitando de que a polícia poderia estar na procura dele. Nós conversamos com o delegado agora há pouco e ele deu mais detalhes aí dessa prisão. Vamos ver. Ele estava programando a fuga dele, né, para o estado de Minas Gerais, hoje pela madrugada, né, por volta das 5 horas da manhã, ele iria se deslocar para lá para tentar se ocultar das investigações. No momento da prisão, ele estava bem tranquilo, estava com a família dele, né, não esboçou nenhum tipo de reação. Ele foi preso apenas na posse do aparelho celular, nada de ilícito foi encontrado. E após isso, trouxemos ele aqui para a sede da DIG. O advogado dele chegou aqui no local, acompanhou o interrogatório, né? Ele negou a prática do crime e sustentou que sequer estava aqui na cidade de Votuporanga na data dos fatos. Nós não sabemos ainda qual foi a efetiva participação, possível efetiva participação dele no local, né? Se ele foi executor, se ele só estava presente de alguma forma ali. As investigações ainda continuam, né? Há muita prova ainda para chegar para a gente, de pedido que nós fizemos para a justiça. E há sim suspeita, né, de participação de outras pessoas, mas ainda vai ser tudo documentado no decorrer das investigações. A gente está acompanhando aí o trabalho da polícia, o excelente trabalho de investigação, né, esclarecimento rápido. Agora, negar, eu nego, não fui eu. Isso aí, a pessoa presa, suspeita, né, ela está no direito dela, né? Isso daí é o direito dela de se calar, só responder em juízo, perante os advogados, ou até mesmo negar. O primeiro que foi preso, né, eu vou voltar com a Joyce agora. O primeiro, inclusive, também tinha negado a participação dele, pelo que a gente viu, a polícia chegou nesse segundo, né, Joyce? Por conta aí do depoimento
do outro, né, que acabou puxando. E como o delegado disse, há a possibilidade de outras pessoas também envolvidas neste caso, né? Isso mesmo, Sandro. Inclusive, o delegado disse pra gente que ainda hoje ele deve sair em diligência, em busca aí de mais pessoas que tenham envolvimento nesse crime. E ele disse que essa questão, né, dele negar aí a participação, tanto ele quanto o outro suspeito que foi preso, os dois, né, infelizmente, eles podem até negar, mas existem provas técnicas que comprovam, sim, que eles têm envolvimento aí no crime e não tem pra onde fugir, viu, Sandro? Então, a gente fica no aguardo aí, né? Com certeza nas próximas horas, nos próximos dias, a gente deve ter novidade aí desse caso de mais pessoas sendo presas, desse crime terrível, né? Que vitimou aí essa família da cidade de Olímpia. Porque muitos casos que a gente vê pessoas seguindo, presas, detidas para apuração, a detenção preventiva, muitas vezes a polícia, né, age dessa forma para recolher provas e muitos casos acabam não seguindo à frente por falta de provas. Mas o que a polícia conseguiu aí, desde o primeiro instante, a gente já tem noticiado, é que a prova, por exemplo, do veículo do primeiro, que foi visto junto ao carro da família, né, uma moto. Ah, isso daí acaba sendo uma prova e outros elementos que a polícia está aguardando até para não atrapalhar a investigação, mas que colocam essas pessoas na cena do crime. E aí elas é que vão ter que explicar, né, o porquê, que, como que, se a polícia tem provas, como é que não são eles, né? Isso daí realmente vai ser apurado e tudo é um quebra-cabeças que tem que ser juntado aí pela polícia. Então, a qualquer momento, a gente pode ter novidades a respeito desse caso, a morte trágica aí de uma família. É lógico que a polícia ainda não consegue determinar para a gente, pelo menos, né, qual é a ação de cada um, o que cada um fez, né, o que cada um seria responsável, mas é questão de tempo aí realmente para trazer esses elementos, né, Joyce? Ainda não dá para saber quem matou, quem atraiu, por quê, se teve um mandante. Isso daí é precoce, né? A informação mais certa que a polícia passa até para a imprensa é de que o rapaz que foi morto junto com a família, né, teria ido entregar drogas. Agora, se foi uma emboscada, se foi a mando de alguém, isso daí vai ser apurado e a gente vai trazer, né, Joyce? Isso, o que o delegado já adiantou pra gente, Sandro, é que de fato tem um mandante, né, e outras pessoas que participaram do crime. E que a motivação seria mesmo essa questão aí de um acerto de contas e que acabou aí, né, ele sendo atraído para esse local, né, com a motivação, então, de levar drogas, mas que na verdade era um acerto de contas. Mas esse quebra-cabeça, como você disse, ele só vai ser finalizado mesmo assim que todas as peças forem encontradas, né, todas as pessoas envolvidas foram empresas. Só recordando aqui que a mulher e a filha do rapaz de Olímpia, né, ele teria, segundo a polícia, ido entregar droga, já era uma pessoa que ou tinha sido encomendada a morte dele, ou foi uma emboscada, mas ele, como ele levou a mulher e a filha, elas acabaram sendo mortas para queima de arquivo, digamos assim, para não levarem o caso adiante, né? A mulher foi morta com 13 tiros e a filha, né, de 15 anos, com 4 tiros, estava debaixo do banco. Realmente um caso terrível. O homem foi encontrado morto a 40 metros do carro lá na área rural de Votuporanga. Muito obrigado, Joyce, pelas informações. Qualquer detalhe desse caso, você pode voltar a chamar a gente, outros casos também, porque nós somos caçadores de notícias, vamos atrás da informação. Em instantes, um homem tentou furtar uma farmácia em Araçatuba, mas acabou sendo surpreendido pelo vizinho do estabelecimento. Daqui a pouquinho a gente vai contar esse caso. Olha o sujeito aí quebrando a vidraça de entrada da farmácia. Aliás, as farmácias viraram alvo dos bandidos, hein? Outro dia a gente mostrou um sujeito que estava assaltou nos últimos tempos aí 3 farmácias, pelo menos, de dia à noite. Infelizmente, qualquer tipo de estabelecimento comercial acaba sendo alvo da bandidagem. Olha só como que entra fácil, ó. O que que ele vai? Atrás dos produtos mais caros.
mas o vizinho ouviu o barulho e daqui a pouquinho você vai saber como é que terminou esse caso, tá bom? A gente vai dando sequência porque a polícia está investigando o assassinato de um homem de 24 anos, ocorrido no final de semana, no solo sagrado, região norte aqui de São José do Rio Preto. De acordo com o depoimento da namorada dele, o casal estava chegando em casa, né, na residência dela, quando a vítima percebeu a aproximação de dois suspeitos. Nesse momento, o namorado saiu correndo e foi perseguido pelos criminosos que começaram a disparar contra ele. Isso em plena luz do dia. A vítima acabou caindo e continuou sendo alvejada. Os bandidos fugiram. Polícia está investigando esse caso, querendo saber o porquê, qual a motivação desse ataque aí, desse crime, né? Foram para matar realmente. E a gente traz mais informações para vocês a qualquer momento, né? O alvo deles era realmente o rapaz. Agora, por quê, né, que foi morto? Qual a motivação? Isso daí a polícia vai apurar. Até a namorada pode trazer alguma informação, se o namorado de repente relatou que estava sendo ameaçado, né, se tinha alguma desavença. Crime passional é difícil isso. Não creio que esteja ligado a crime passional, porque senão a moça também seria alvejada. A gente continua acompanhando esse caso, viu? Atenção, olha, um casal foi preso após ser flagrado vendendo drogas na área central de São José do Rio Preto, junto com a filha de apenas 1 ano e 5 meses de idade. Olha só que absurdo. A pessoa querendo seguir na vida torta, na vida errada, e ainda levando a filha para tentar despistar uma situação. Segundo informações do boletim de ocorrência, a GCM abordou o homem e a mulher com a bebê dentro do carrinho e com eles. Foram encontradas pedras de crack e uma quantia em dinheiro no sutiã da suspeita. O homem confessou que estava traficando naquele local e o casal foi encaminhado para a central de flagrantes. Por determinação judicial, a criança foi entregue a uma conselheira tutelar. Vamos ver agora o que vai acontecer com essa criança. Imagine só, tem muita gente que coloca o crime, né, o delito, né, como a desculpa, falando, eu estou seguindo nesse mundo porque eu não consigo emprego, estou em dificuldade. Eu não sei, porque tem tanta gente que levanta cedinho, tem gente que levanta 4 horas, faz a marmita, a esposa dá o apoio lá, ou muitas vezes os dois saem para trabalhar, pegam 2 ônibus, sofrem, muitas vezes pegam um trajeto a pé para economizar o dinheiro do ônibus e vão trabalhar. Leva ovo, arroz e feijão, quando tem ovo, e mesmo assim não sai para o mundo do crime. O senhor não concorda comigo, a senhora, que estão aí em casa? Então, muitas vezes, a pessoa coloca como desculpa. Poxa vida, vai procurar trabalho, né? Vai procurar alguma atividade aí para criar a criança. Imagine só que situação. Olha, você que está aí em casa pode participar com a gente através do WhatsApp aqui do Primeiro Impacto Interior. A gente abraça parte do interior de São Paulo com muito carinho. Aqui quebra costela apertada em cada um de vocês. Pode participar com a gente através do WhatsApp. Vai lá, 17981278656. Aliás, eu queria mandar um abraço para todo mundo da região que está acompanhando a gente. Mandar um abraço para o pessoal lá de Botuporanga, o pessoal que está ligado com a gente. Tem um carinho enorme pela cidade, já morei aí, trabalhei aí. Jornal A Cidade Botuporanga, A Cidade Botuporanga aí, o pessoal que está sempre com a gente. Obrigado pela parceria, o pessoal que é parceiro nosso e também colegas de profissão. Para a repórter Fernanda Cipriano, o editor Franklin. E é Franklin Duarte. E a dona Rose, mãe da Fernanda, foi o que acompanha a gente aqui todo dia. Obrigado a todos vocês, viu? A Fernanda, o Franklin, agora acertei, também a dona Rose. E todo mundo que está assistindo a gente, está almoçando, está no trabalho. Vem junto com a gente, porque a notícia está no ar. Agora 11 horas, 14 minutos. Daqui a pouco, nós vamos falar sobre o número
de roubos e furtos de veículos na região e teve mais uma ocorrência no final de semana aqui em São José do Rio Preto. A Larissa Cruz traz o destaque da notícia pra gente. Larissa! Sandro, nesse último caso registrado aqui em Rio Preto, além de levar a moto e uma mochila, os criminosos também ameaçaram a vítima com uma arma de fogo. Daqui a pouco eu trago os detalhes desse assunto. Ok, muito obrigado, Larissa. Infelizmente, a violência está por todas as partes, né? Lamentável. Daqui a pouquinho esse caso, logo depois do intervalo comercial, não sai daí, porque eu continuo daqui. Até já. Onze horas e 17 minutos, estamos de volta com o primeiro Impacto Interior no ar aqui pelo SBT Interior. A notícia de bandeja para você nesse horário de almoço. Um homem tentou furtar uma farmácia em Araçatuba, mas foi surpreendido pelo vizinho. O caso aconteceu no final de semana. Imagens das câmeras de segurança mostram o suspeito estourando o vidro da frente do estabelecimento. Na sequência, ele vai retirar pacotes de fralda, era o alvo dele, ó. O sujeito tá quebrando aí a vidraça e aí retirou, já retirou os pacotes de fralda, tá vendo ali? No interior da farmácia ele pega outros produtos, como shampoos e cosméticos, mas não consegue levar porque um vizinho percebeu a movimentação e entrou em luta corporal com o ladrão, que acabou fugindo. Olha só. Ele tá lá tentando, tá fazendo a limpa lá, ó, tá recolhendo tudo, ó. O vizinho vai aparecer, vizinho corajoso aí, hein? Corajoso e, olha, deve ser amigo do dono da farmácia. Ou é uma pessoa que quer ver as coisas certas, tá revoltada, né? A pessoa tá cansada, a sociedade tá cansada de ver tanta coisa errada. Meu Deus do céu, e tem gente que se fecha pra isso, né? Fecha os olhos pra isso. Olha só. Tá vendo ali? Vamos lá. Cadê a imagem? Isso daí é da área interna. O sujeito acabou deixando os produtos para trás, ficaram espalhados aí na calçada. De acordo com o proprietário da farmácia, ninguém ficou ferido e o ladrão ainda não foi localizado. Se você reconhece, é difícil, né? Porque a imagem está preta e branca aí, não está fácil de reconhecer, não. Mas tem que localizar, tinha que fazer o sujeito aí, o bandido, trabalhar. Os danos, né, o constrangimento, a dor de cabeça, pagar por essa vitrine aí, porque quanto que deve ficar consertar uma vitrine dessa? Muitos casos, a gente mostra furtos aqui, as pessoas entram, bagunçam, isso daí é uma sensação de impotência para a nossa sociedade. Eu já fui furtado também, dá uma revolta, dá vontade de... Você não dorme mais, você fica pensando no sujeito, mas quem que é esse cara? Onde que tá? Né? Todo lugar que você olha, na rua, você parece que reconhece a pessoa. Então, se você tá aí em casa, reconheceu o sujeito, ligue para a polícia, 190 agora. Ligue para a polícia, 190, 197 também, é Polícia Civil, né? O sujeito ainda não foi localizado, tá bom? Atenção, você que está aí acompanhando a gente vai rodando a informação. Esse é o nosso papel. O número de furtos e roubos de veículos na região não para de crescer. No final de semana, em Rio Preto, mais uma pessoa foi vítima desse tipo de crime. Vamos chamar agora a nossa repórter Larissa Cruz. Está ao vivo na Avenida Mirassolândia, região norte de São José do Rio Preto, onde teve uma ocorrência aí no final de semana, né, Larissa? Conta tudo pra gente. Bom dia. Oi, Sandro, bom dia para você, bom dia para quem nos acompanha. Exatamente, nesse caso, a vítima aí, né, foi vítima de um assalto e a mão armada. Então, além de tudo, os bandidos ainda ameaçaram a vítima com uma arma de fogo. Segundo o boletim de ocorrência, o rapaz de 21 anos seguia aqui pela Avenida Mirassolândia por volta das 5 da manhã de domingo, quando ele foi abordado por dois indivíduos que também estavam em uma motocicleta. Eles emparelharam com a vítima e anunciaram aí esse assalto, aí com a arma, né, mostraram a arma para a vítima e o garupa puxou a mochila que esse rapaz estava, ele caiu, né, no chão, ficou ali no chão, enquanto eles pegaram a mochila e também a moto. O garupa foi quem aí
pegou a moto e fugiu com o veículo da vítima. O outro comparsa que estava ali com ele também fugiu do local. Na mochila, o rapaz tinha R$140 em dinheiro, a carteira com documentos pessoais, né, a CNH, RG, e também cartões aí de banco, né, cartão de crédito, cartão de débito. Além disso, o celular da vítima também estava nessa mochila, que também foi levado aí para os criminosos. O boletim de ocorrência foi registrado e o caso vai ser investigado, mas infelizmente o número de furtos e de roubo de veículo tem crescido, cresceu aí no último ano, em 2023. A gente preparou uma tela para o pessoal de casa poder enxergar, né, ver certinho os dados que a gente levantou, que a nossa produção levantou. Em 2023, em Araçatuba, durante todo o ano, né, de janeiro a dezembro, foram registrados 425 furtos de veículos e roubos de veículos foram 37. Em Presidente Prudente, furto de veículos foram registrados 460 e roubos de veículos 30. Região de Rio Preto, furtos foram 1.542, então a gente vê que é bastante, né? E roubo foi 217. Então a gente separou algumas dicas, Sandro, para o pessoal de casa ficar atento, para quem sabe aí conseguir evitar um possível roubo ou furto aí, né? Prestar um pouquinho atenção no trânsito e no que está ao entorno para conseguir identificar quando algum perigo está próximo, quando percebe que alguém pode estar mal intencionado. Então, essas dicas são de especialistas em segurança de trânsito, como, por exemplo, o que eu disse, observar o entorno. Se você vai parar em algum local que você não conhece, ou mesmo que conheça, né, prestar atenção na hora que você parar o veículo para ver se não tem nenhuma movimentação estranha, se não tem ninguém observando, né? E caso tenha aí alguém, você perceba alguma coisa, sair desse local, né? Tentar estacionar em outra trecho aí do seu caminho. Evitar também deixar os seus objetos à mostra. Tem muita gente que acaba na distração e na correria do dia a dia, deixar a bolsa ali no banco do passageiro ou no banco de trás, onde fica fácil quem passa, né, pelo local ver, ou até mesmo quando para ali no semáforo, né? Bolsa, computadores, tudo o que for ali de valor, né, que interesse alguém, até mesmo o óculos ali na parte de colocar as coisas no carro, né? Evitar para que a pessoa não chame a atenção para que o seu veículo, né, seja furtado ou roubado. É importante também, sempre que puder, parar em um estacionamento, principalmente se for um local que você não conhece muito, né? E se puder, tiver aí a oportunidade de parar em um estacionamento, é mais seguro, né? Garante aí a segurança do seu bem, do seu veículo e também, né, a segurança física, né? Além disso, perceber, como eu disse, se tem alguém observando, se tiver algum adesivo no veículo que não tinha, não parar para retirar, para olhar, entra no carro e vai embora, né? Ver isso depois quando estiver em casa, quando estiver num lugar seguro. E por fim, né, Sandro, evitar ali o uso de celular. A gente sabe que é um perigo para o trânsito, mas também é uma distração aí que a pessoa pode não perceber um perigo vindo uma moto, um carro, para fazer esse furto ou roubo. Então, fica o alerta, esses números têm crescido e precisa tomar cuidado, né, Sandro? Com certeza. Só confirmando aí, o número de roubos aqui em São José do Rio Preto foram 150, 217 no total, aí juntando essas três cidades. Isso, Sandro, isso. Né? Exatamente. É que aqui, ó, é o total de roubo de todas as regiões, exatamente. Sim. Perfeita a correção. O total de roubo de todas essas regiões que eu falei é 217 e o total de furto 2.427. Isso. E realmente em Rio Preto o total de roubos de veículos foram 150. Fica aí a correção. E é importante a gente trazer esse alerta agora com a volta às aulas dos universitários, o pessoal que para ali ao redor das universidades tem que tomar muito cuidado, porque é no período da noite que intensifica a ação da bandidagem. Tome esses cuidados que a Larissa trouxe, através, né, de contato com os especialistas. É importante, né, se você notar
alguma movimentação estranha, ligue para a polícia. Por isso que tem muita gente que tem medo dos cruzamentos de ruas, de faróis, semáforos durante a noite. Tem alguns pontos realmente muito problemáticos, né, mais escuros, e isso daí realmente traz, né, um risco ainda maior. Tem que tomar cuidado, porque a bandidagem está por aí. E, infelizmente, esse rapaz aí que foi abordado na Mirassolândia final de semana até se feriu os joelhos, né, as pernas, devido aí à queda, porque o pessoal acabou puxando o guidão da moto. É algo absurdo, realmente. A gente tem que ter um cuidado e torcer para que não aconteça isso com a gente. De carro, de moto, tem que tomar muito cuidado. Muito obrigado, Larissa. Qualquer momento ela volta trazendo mais informações sobre tudo que está acontecendo na nossa região. Olha, em instantes, aqui no Primeiro Impacto Interior, nós vamos falar do temporal que atingiu a região oeste. Olha só, essa daí é Presidente Prudente. Estava tendo uma festa no sindicato dos bancários, né? E ali o pessoal, todo mundo reunido, ó, a chuva começou a cair e o pessoal que estava sentado lá na área externa teve que se desdobrar para tentar segurar aí o material que estava, o vento estava levando. Tem imagens ali do granizo em outra, olha só que imagem forte realmente, a chuva veio de repente lá em Presidente Prudente, né? E outras cidades também foram atingidas pela chuva forte. Olha só como é que ficou essa casinha de cachorro, cheia de gelo. O granizo caiu com força lá. Muitos carros que estavam estacionados na área externa tiveram danos. Isso aí chamou a atenção dos moradores que enviaram vídeos para a nossa equipe. Daqui a pouquinho, a gente vai trazer todas as informações sobre esse temporal que caiu lá na região oeste do estado de São Paulo. Aqui no noroeste também choveu, né? Mas pelo menos não houve o registro de granizo. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre os danos por conta do vento forte lá na região de Prudente, tá bom? E você que tá juntinho comigo, vem pra cá porque tem recadinho especial. Atenção! Você já baixou o aplicativo Meu Rondon? Vale muito a pena, viu? Essa novidade incrível dos supermercados Rondon vai facilitar muito o seu dia a dia. O aplicativo Meu Rondon vai trazer muita praticidade para você. Com o aplicativo, você vai poder criar listas de compras e compartilhar com quem quiser. Conferir todas as ofertas, tudo de bom, descontos especiais, promoções que estão rolando nas lojas, além de ficar por dentro de todas as novidades dos supermercados Rondon. E o principal, fazer as suas compras online. Ufa, é muita coisa, né? E o melhor é que tudo isso que eu falei vai estar na palma da sua mão. O aplicativo Meu Rondon já está disponível para ser baixado agora mesmo na App Store e na Play Store. É fácil, prático, rápido e vai te deixar sorrindo de orelha a orelha com tanta facilidade. Então não perca tempo, baixe já o aplicativo Meu Rondon e garanta todas essas vantagens. Tudo de bom no Rondon! Vamos com as mensagens do público de casa? Vamos? Vamos saber? Mensagem aí? Tem mensagem aí pra gente? Lógico que tem. O povo não nos abandona. Pra começar muito bem mais uma semana, Andréia Varoli de Vicentinópolis. Boa tarde, estou com minha mãe, minha sobrinha, Rebeca. Desejamos uma abençoada semana para vocês daí do Primeiro Impacto. Que bom, obrigado, Deus abençoe a todos nós. Vamos lá, José Vila Diniz aqui em Rio Preto. Alô, Vila Diniz, tamo aí junto. Minha filha Valentina falou para bater mais devagar a ripa. Ah, tá bom. Ah, assustou ela. Ai, tá bom. Ah, Valentina, que tá aí com um bichinho de estimação, né? Grazi Duarte, Araçatuba. Oi, Sandro, me chamo Gabriel, fiz 10 anos. Manda um abraço para mim, para minha avó Hermínia e para o meu irmão Rafael. Somos seus fãs, não perdemos um programa. Abraço, muito obrigado. Ó, é palmeirense, hein? Ó, que maravilha, aí sim. Eu não vou falar que eu sou palmeirense, não é por isso, mas parabéns.
Tá certo, valeu, felicidades, viu? Sérgio de Rio Preto, bom dia, estamos assistindo o programa, Sandro Pires, Sérgio e Antônia, a mãe, no bairro Nato Vetorazzo, dá um alô aí, alô Nato Vetorazzo, aquele abraço, aquele quebra-costela apertado em cada um de vocês, da próxima vez manda foto de vocês aí, ó, só mostrou, só tirou foto da TV. Mas pode mostrar vocês, que eu quero saber quem que tá assistindo a gente aqui, tá bom? Vamos lá, tem mais, Carla? Sérgio Trolesi. Bom dia, Sandro Pires, seu programa é excelente, eu e minha mãe não perdemos nenhum programa. Sérgio Luiz de Abreu, Trolesi e Aparecida de Abreu. Tem que falar de onde é. Ô, Sérgio, manda na próxima, fala, ó, nós somos daqui. Se for de Rio Preto, manda o bairro. Se for de outra cidade, manda também. Um abraço, um beijo para vocês. Deus abençoe toda a família aí. Dona Aparecida, valeu! 11 horas 32 minutos. Daqui a pouquinho a gente vai voltar com mais notícias para vocês. Em instantes, nós vamos falar sobre o corpo do piloto agrícola que morreu na queda do avião em Palestina. Há 3 meses que ele estava na região trabalhando para uma empresa de Olímpia. Né? O corpo dele já foi trasladado para a cidade, onde vai ser enterrado. A aeronave fazia a pulverização de uma plantação. Em instantes, mais detalhes para vocês. Onze horas 35 minutos e estamos de volta com o primeiro Impacto Interior na sua TV. Obrigado por você estar aqui com a gente no SBT Interior. A cara de pau da bandidagem não tem limite. Assista esse vídeo comigo. Olha só, cadê? Cadê a imagem? O ladrão vai entrar em uma loja de tintas. Presta atenção. Entrou na loja de tintas na região central de Rio Preto. Olha os produtos. Pega uma água, disfarça, se aproveita que os vendedores estão ocupados, vai até o balcão e pega um celular e vai embora. Os próprios funcionários foram atrás do homem, encontraram ele e acredite, ele já tinha vendido o aparelho. O comprador estava perto e falou que não devolveria o celular. É uma brincadeira uma situação dessa, hein? Não dá para acreditar. O cara vai, furta, vende e fica por ali mesmo. A loja não registrou um boletim de ocorrência. Tem que registrar até para a atuação da polícia, punição, porque de repente hoje é aí, amanhã é em outro lugar e vai seguindo. Quando não há o registro, a sensação de impunidade fica no ar e aí vai embora. Meu Deus do céu, que absurdo. E o pessoal sabe, ó, tem muito bandido que sabe mais o código penal do que o próprio advogado. Ele sabe que não dá nada, ah, se for lá, vai para a delegacia e vai embora. Então a sociedade também fica com essa sensação, fala, ah, se eu for lá, vai perder tempo, não vai dar nada. Mas é importante registrar a ocorrência e principalmente para a polícia promover né, ações de combate e ficar registradinho ali. Dá para fazer o registro até de forma online, é importante isso. Que cara de pau! Ah, igual aquela música do Rick Renner, cara de pau, ê bandido, cara de pau, meu Deus do céu. Ó, vamos seguindo aqui, atenção, notícia que chega, está sendo velado o corpo do piloto de uma aeronave que morreu depois da queda do avião nesse final de semana em Palestina. A Joyce Cremonese volta aqui no Primeiro Impacto com mais informações a respeito das causas deste acidente. Joyce. É isso mesmo, Sandro. O Serviço Regional de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos foi acionado aí para fazer essa investigação, colher informações e passar, né, até o que ocorreu nesse acidente. Segundo as informações do boletim de ocorrência, né, esse piloto, né, o Ricardo Augusto de Souza Lima, de 44 anos, ele saiu da base, então, até a cidade de Palestina para fazer esse serviço de pulverização da cana. E ele estava, então, fazendo o serviço e um outro funcionário em solo
também, né, trabalhando para essa mesma empresa terceirizada. E esse funcionário, então, que estava em solo, viu o momento em que a aeronave caiu e foi ele quem chamou o Corpo de Bombeiros, a Polícia Militar, mas infelizmente o Ricardo não resistiu aí aos ferimentos e acabou morrendo ali no local, né? A perícia foi acionada, né? E também a polícia solicitou um laudo aí ao IML para verificar se o piloto tinha ingerido algum tipo de bebida alcoólica ou alguma substância, né? Mas a gente tem que aguardar então, né, Sandro, o laudo então desses órgãos aí específicos, né, para a gente saber se foi um problema do piloto, se foi mesmo algum problema na aeronave que está registrada nesta empresa terceirizada, e aguardar então aí todos esses laudos para a gente saber exatamente o que ocorreu, mas é uma fatalidade, né? Aí então essa família velando e enterrando o corpo desse piloto de 44 anos, natural de Carlópolis, no Paraná, Sandro. Olha, que triste, né? E você sabe que esse tipo de trabalho é muito frequente, cresceu bastante a pulverização aérea, porque economiza tempo, né? Você vê só o piloto aí com a aeronave, outra pessoa em solo para dar o apoio, mas realmente, quando você passa aí pelas plantações, principalmente de cana, é frequente o voo desse tipo de aeronave, né? Agora tem que apurar, a investigação aí vai determinar as causas do acidente, até para evitar possíveis outros, né? Infelizmente, uma morte ocorrida. Muito obrigado, Joyce, pelas informações. E olha, nós falamos agora há pouco sobre um casal que foi detido depois de ser flagrado vendendo drogas junto com a filha de apenas 1 ano e 5 meses de idade, na região central aqui de São José do Rio Preto. E chegaram as imagens dessa ocorrência para a gente. Essas imagens foram encaminhadas pela Guarda Civil Municipal. Muito obrigado aí a sessão dessas imagens. A gente percebe, né, toda a movimentação de quem procura o casal para comprar o entorpecente. Vendo essa cena, a gente fica ainda mais inconformado, né? Como é que alguém leva um bebê para vender drogas, para tentar despistar? E não vem com essa, ah, eu não tinha com quem deixar. Uma família normal, primeiro, né? Ah, a mãe tem criança pequena, fica em casa, né? E o homem tem que procurar trabalho agora. E os dois para vender droga, gente. Segundo informações do boletim de ocorrência, foram encontradas pedras de crack e uma quantia em dinheiro com a suspeita. Como a gente adiantou, a criança foi entregue a uma conselheira tutelar. Deixa eu abrir espaço aqui para a nossa dica comercial. Vem para mim aqui no estúdio, vem para cá. Vamos falar agora da Tudo da Água. E aí, Thales, tudo bem contigo, meu irmão? Bom dia. Olha, você de casa, você sabe, né? Qualidade, variedade e preço baixo é com a Tudo da Água em Rio Preto. E o Thales vai trazer as ofertas de hoje. Qualidade, preço baixo e frete grátis para qualquer lugar da região. Vamos lá. Não tem como, né? Não tem como. Sandrão, vamos começar. A gente vai apresentar para vocês um excelente produto, a gente já vende faz muito tempo. A gente veio para apresentar para vocês que isso aqui é um economizador para você ter na sua casa, você poupar dinheiro. A válvula ar é a válvula que é utilizada depois do hidrômetro e ela funciona até antes da boia, manualzinho aqui dentro. Ela já foi apresentada no programa do Ratinho, tem Sim. vídeos dela no YouTube. Ela é para reduzir a passagem de ar no hidrômetro. Excelente qualidade, tem resultado comprovado. Preço tabelado por apenas R$ 49,90. Muito só. Útil, muito prática. Acompanha duas molas para mais pressão e menos pressão. Com você colocando ela, você economiza água e assim você pode gastar seu dinheiro com outras coisas na Tudo da Água. Como diria o Ratinho, é coisa de louco! É isso. Vamos aí, lá, próxima. Muito boa. Vamos apresentar a ducha higiênica, modelo Nova Giro, da marca Tigre. A Tudo da Água, que é referência Tigre em São José do Rio Preto e região. Apresenta também Tigre Metais, excelente qualidade. Garantia para sempre, Tigre. Essa ducha por apenas R$ 179,90. Um ano de garantia. Garantia para sempre, Tigre, perdão. E mecanismo 1/4 de volta, aquele mais prático, você não fica dando muita volta. E linha completa, Tigre, você encontra na Tudo Água. Hidráulica, elétrica e metais. Até afinal, a Tudo Água é referência Tigre na região. E o que mais? E essa daqui? A gente trouxe uma serra mármore da marca Bosch. Bosch, que é a marca referência no segmento de ferramentas. Nós trabalhamos com a marca Pronta Entrega, alguns materiais, alguns sobre encomenda. Essa serra mármore, estoque recheado, 1.500 watts, discos de 7 polegadas para cortar madeira, olha, concreto, piso, porcelanato. O que você quiser cortar, ela atende. Só que para você saber o preço dessa máquina, você já sabe, né, Sandrão?
Ah, tá aqui no QR Code, entra em contato através do WhatsApp, vai lá na loja, mas compensa, pode procurar o pessoal. Entrega grátis na região de Rio Preto. Entre agora no QR Code, tá aqui, ó, tá aqui na tela. Mande um WhatsApp também, 3355-1000. A Tudo D'Água, a estrela da sua construção. Valeu, Sandrão. A melhor do Brasil. Valeu, Thales. A gente vai dando sequência. Atenção, WhatsApp. Olha, o pessoal de casa quer mandar mensagem. Que maravilha. Vamos lá. Gabriel de Araçatuba. Oi, Rafael. Sou o Rafael. Manda um abraço para o meu irmão Gabriel. Gabriel e Rafael, maravilha. Próxima mensagem. Vamos lá, Renata. Boa tarde, Sandro Pires. Sou a Renata de Rio Preto. E não perca um dia seu programa. Vocês são top demais. Maravilha. Obrigado, Renata. Tem mais? Pode descarregar aí. Vamos lá. Kleber de Rio Preto. Bom dia, Sandro. Precisa aumentar seu tempo. Boa semana. Que Deus abençoe. Bairro Fraternidade. Alô, Fraternidade. Aquele abraço carinhoso em todos vocês. Valeu, Kleber. Marilda Rocha de Catanduva, bom dia Sandro Pires, ótima semana, parabéns pelo jornalismo competente, não perco o Primeiro Impacto. E esse comentário seu vai para toda a equipe competente que faz aqui o programa. Valeu, Catanduva! O evento foi um sucesso lá, hein? Foi um sucesso o evento. 11h44, no próximo bloco, o Lucas Piccolo traz o destaque sobre o temporal no final de semana na região oeste. Chuva com vento forte e granizo, Lucas. Sandro, várias cidades do interior do estado de São Paulo sofreram com essa ventania e com esse temporal. Casas ficaram danificadas, ruas ficaram alagadas, além de registros de quedas de árvores pelo Corpo de Bombeiros. Tudo isso e muito mais depois do intervalo. O Primeiro Impacto Interior volta já. Eu quero fazer um convite para você de casa. Descubra o verdadeiro significado do conforto com colchão tecnológico HyFlex. E prepare-se para uma experiência de sono única e revigorante. O Alisson vai passar todas as informações, o que esse colchão tem de especial. Exatamente. Bom dia para o senhor, para a senhora que está em casa. Já vou pedir para você ficar atento nesse telefone que está na tela aí, que você vai querer ligar agora no 0800-591-0938. Ô Sandro, você sabe que para a gente passar dos 70, 80, 90 anos de idade, com saúde, com disposição, brincando com os netos, passeando no parque, indo na festa de aniversário até dos bisnetos, sabe o que a gente precisa fazer? Alimentação bacana e adequada, precisa dormir bem e precisa praticar um exercício físico. Agora, no que diz respeito a dormir bem, essa é a nossa missão, Sandro. Sim. A HyFlex, ela tem a missão de ajudar as pessoas a dormir bem, mas não é só dormir, não. Enquanto está dormindo, vai cuidar do que a gente tem de mais precioso. O senhor e a senhora que está com aquelas dores nas costas, artrite, artrose, reumatismo, circulação do sangue, sabe, as pernas ficam cansadas, pesadas, a senhora vai subir uma escada. Esses dias eu visitei uma senhora de 70 e poucos anos, Sandro, e ela estava me falando que ela está deixando para dormir no quarto de baixo da casa para não ficar subindo a escada. Olha. Porque as pernas, o quê? Doendo, perna pesada, dá circulação. Se o senhor e a senhora está sentindo esse tipo de coisa, olha esse colchão que vai ser o seu melhor amigo todas as noites. 8 horas por noite você vai dormir. Ele tem o infravermelho longo, ele tem várias tecnologias. Sim. Uma delas chama-se Powership, que a gente vai explicar para você presencialmente. Se você ligar agora no 0800-591-0938, telefone aqui na sua tela, tá bom? 0800-591-0938. É o colchão que quando você deita a coluna fica alinhada. Sim. E ele tem um dispositivo, tá? Olha só. São 8 motores, Sandro, que quando a gente aperta o botão aqui no controle remoto... Olha, tô sentindo. A sua cama vira uma clínica de massagem. Olha só que bacana. Causa um relaxamento muscular, melhora a circulação, trabalha as dores musculares, tá? Principalmente dores nas costas. Então a gente vai até você, você liga pra gente, nós vamos levar uma miniatura que tem um tamanho que dá pra deitar. Você Sim. vai poder fazer a sua avaliação, vai poder ter a experiência de deitar sobre o colchão. Olha só que bacana. Vai ter ali 10, 20, 30 minutinhos de massagem Olha. Gratuita.
Nós vamos na casa do cliente sem nenhum compromisso, de graça, tá? Liga agora. Levamos até você. Não precisa acreditar em nada que eu tô falando. Confere de perto. A gente vai até você, te mostra. Quem sabe a senhora gosta tanto, já sente o alívio das dores na hora e pode encomendar o seu. Tem, ó, tem condições especiais para os aposentados. Você pensa, ah, mas tem, não é para mim. É para você, cabe no seu orçamento. Entre em contato agora mesmo. Agende a avaliação 100% gratuita. Ligue agora, 0800-591-0938. Hiflex Colchões Tecnológicos. É para você ter uma noite de sono e uma qualidade de vida. Valeu, Alisson. Valeu. Um abraço. Vamos dando sequência aqui com o programa, agora 11h50. Uma chuva com fortes rajadas de vento em pontos isolados de Presidente Prudente acabou derrubando árvores e assustou moradores. Na Nova Alta Paulista, Monte Castelo e Santa Mercedes também tiveram temporal com estragos e chuva de granizo. Vamos falar com o Lucas Piccolo, chega aqui ao vivo para trazer para a gente sobre quais bairros, por exemplo, em Presidente Prudente foram afetados com esse temporal. Fazer um resumão aí, Lucas, bom dia. Bom dia, Sandro, bom dia a todos. Olha, na cidade de Presidente Prudente, esse temporal afetou vários bairros da região norte e oeste da cidade. Os mais afetados foram o Jardim Mediterrâneo e o Jardim Novo Bom Giovanni. Esse temporal começou por volta da 1h desse domingo. Sandro, segundo o Corpo de Bombeiros, houve o registro de 15 quedas de árvores. Várias ruas também ficaram alagadas, tiveram que ser interditadas. Segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, esse vento que atingiu a cidade de Presidente Prudente no dia de ontem alcançou aí os 64 km por hora. Nós conseguimos vídeos que estão sendo exibidos, inclusive, aí para o nosso público, de pessoas reunidas, Sandro. Essa reunião é no Clube dos Bancários da cidade de Presidente Prudente. Quando começa toda essa chuva, toda essa ventania, algumas pessoas tentam ali segurar tendas, né, Sandro, para evitar prejuízos maiores, mas realmente o dano foi muito grande aí na tarde de ontem por conta de toda essa chuva e todo esse vento em Presidente Prudente. Tá certo. Agora, Lucas, em Santa Mercedes e Monte Castelo, a chuva também deixou estragos, né? Sim, Sandro. Santa Mercedes e Monte Castelo também sofreram com muita chuva, muita ventania também. Inclusive, moradores da cidade de Monte Castelo registraram aí uma chuva intensa de granizo, né, que deixou várias casas aí danificadas, né, destalhadas, o telhado das casas, inclusive, foram danificados. E aí, no dia de hoje, as prefeituras, né, tanto da cidade de Santa Mercedes e Monte Castilho também, fazem esse trabalho de assistência para essas pessoas que tiveram as residências danificadas, Sandro. É, são imagens impressionantes, realmente, da chuva forte, né, o vento que atingiu. Aqui na região noroeste, né, choveu também, né, pelo menos onde eu estava, choveu bastante. A chuva é intensa, mas não chegou com essa velocidade, com esse vento mais forte. Mais intenso foi lá na região oeste. Olha o granizo caído ali, se formou uma camada muito grande aí de granizo. Eu vi em algumas imagens o pessoal recolhendo esse gelo, colocando em tambores, em baldes, né? O perigo é você estar fora de casa e de repente chover granizo aí, leva uma pedrada na cabeça. Carro, por exemplo, já tive carro na área externa e cair a chuva de granizo, danificar tudo, fica tudo marcadinho, o veículo. Olha só, é prejuízo, né? Mas é a chuva intensa, a natureza, né? É o mundo aí, né? O planeta mostrando o resultado da degradação feita por nós mesmos, né? Muito obrigado, Lucas, pelas informações ao vivo aqui no Primeiro Impacto Interior. A gente vai dando sequência. Notícia não para. No mês em que se celebra o Dia Nacional de Combate ao Trabalho Escravo, o Ministério do Trabalho divulga dados preocupantes. É sobre isso que a gente vai falar agora com o Joca Maluli, já está ao vivo com a gente aqui. Quais são esses dados? A preocupação, como combater o trabalho escravo, né? Qual o trabalho aí que a justiça tem feito para evitar esses casos? Joca, bom dia.
Bom dia, Sandro. Bom dia aos nossos telespectadores que estão nos acompanhando. Vamos só deixar claro para os nossos telespectadores a diferença entre trabalho escravo e trabalho análogo à escravidão. O trabalho escravo foi abolido no Brasil já no século XIX e agora o trabalho análogo à escravidão é esse trabalho que coloca as pessoas em condições degradantes, em jornadas exaustivas, enfim. E ontem, dia 28 de janeiro, foi o dia nacional, né, de combate ao trabalho análogo à escravidão. Então, por isso, esses dados eles tomaram aí as notícias na data de hoje, até porque eles chamaram muita atenção e, infelizmente, não são dados nada bons, né? A gente tem que lembrar que no artigo 149 do Código Penal Brasileiro estabelece que o trabalho análogo à escravidão, esse trabalho coloca as pessoas em jornadas exaustivas, em condições degradantes, ou até mesmo aquele empregador que proíbe o seu empregado de ir embora, por exemplo, do seu local de trabalho, restringe o direito dele de ir e vir, de repente, por alguma dívida que ele tem ali com o empregador. Isso é muito comum, né, em lugares que as pessoas vão com a promessa de um trabalho, em troca de uma moradia ou, de repente, de uma alimentação. Às vezes, em lugares mais distantes, no campo, principalmente, acontece bastante. Nos centros urbanos grandes, isso também é bastante comum. Então, por isso que é muito importante a gente trazer esses dados aqui. Em 2023, os dados chamaram a atenção porque subiram quase 90% o número de denúncias. Esses são os dados da 15ª sessão aqui do Ministério Público do Trabalho do Estado de São Paulo, que compreende entre Araçatuba e outros 598 municípios e também o litoral norte. O aumento foi quase de 90%. Em 2022, foram 172 denúncias e 2023, mais de 320 denúncias. Os termos de acordo de conduta, que são aquelas autuações para os empregadores que têm que ajustar suas condutas por estar colocando seus empregados em condições não adequadas, também aumentaram. Eram 53 em 2022 e 76 em 2023. E esses dados seguem tendência em todo o país. No Brasil, foram mais de 3.400 denúncias em 2023 e 2.093 em 2022. Então, isso tem aumentado muito. Segundo o Ministério Público do Trabalho, isso é devido à fiscalização, à maior informação que as pessoas têm sobre o que é o trabalho análogo à escravidão. E, com isso, os órgãos responsáveis estão conseguindo fiscalizar mais, está tendo mais denúncia, por isso que os números realmente aumentaram. Na nossa região, na região de Araçatuba, em 2022 foram 8 denúncias, em 2023 foram 7. Em Presidente Prudente, em 2022, 5 e um pequeno aumento para 2023, com 6 denúncias. Agora, o que chama atenção é a região de São José do Rio Preto, que registrou 5 denúncias em 2022 e, segundo os dados do Ministério Público do Trabalho, Sandro, registrou 63 denúncias em 2023. Olha. Então, sem sombra de dúvidas, né, são os órgãos fazendo fiscalização, sim, mas é importante que as pessoas saibam os seus direitos, né? Lembrando que todo trabalhador tem direito a um salário mínimo, tem direito a um descanso semanal, tem a carga horária estipulada, tem direito a férias, 13º e condições saudáveis de trabalho. Se você não está trabalhando numa situação como essa, ou conhece alguém que está numa situação degradante, onde o empregador se coloca numa posição de dominante, né, de dono ali da situação, onde ele acha que ele pode ditar as regras, existem dois canais de denúncia. O Disque 100, para denúncias contra a violação dos direitos humanos, e também o sistema IP do governo federal, para que as pessoas possam fazer a denúncia de trabalhos análogos à escravidão. É muito importante que a gente traga isso. É um número bastante alto, né? Preocupa muito, mas quando a gente tem maiores registros, a gente tem também a certeza de que estão fiscalizando mais. Por isso é tão importante a gente continuar trazendo essas informações aqui, Sandro. E só antes de finalizar, eu entrei aqui no Ministério Público do Trabalho de Araçatuba para colher algumas informações. E quando eu entrei na recepção, a equipe aqui de Araçatuba estava ligadinha em você e disse que te acompanha e nos acompanha todos os dias, viu, Sandro? Que bom! Um abraço para todos aí. Obrigado pela confiança, porque o pessoal, né, estar ligado aqui com a gente, confiando no nosso trabalho, é muito importante, isso que motiva a gente. Muito obrigado, Joca. Consciência, fiscalização, né, e punição das pessoas que estão agindo contra as regras do trabalho. Agora, 11h59, eu queria mandar um abraço para o pessoal que está acompanhando a gente, está mandando mensagem. Amanhã tem mais, é de segunda-feira. O nosso tempo é um pouquinho reduzido, mas a mesma qualidade e empenho da nossa equipe. Eu queria agradecer a sua audiência. Saímos bem nessa segunda-feira para mais uma semana de muito trabalho. E eu queria agradecer a sua confiança. Permaneça aqui com a gente no SBT Interior. O primeiro impacto desta segunda-feira está terminando, mas você vai ficar agora com SBT Esporte, com o Caio e com a volta dele, Marião, que fez
nessas férias de 3 meses, um tour pelo mundo. A gente volta amanhã às 11 horas. Boa tarde, meninos. Bom trabalho.